vou ensinar vocês como fazer um slime com água. Esse daqui é meu primeiro slime. Se inscreva no canal, deixa o sininho aqui embaixo e vamos lá. E deixa o like. Gente, agora vamos lá. Gente, agora precisa de cola, um pouquinho de copo e um pouquinho de água. Nós abrimos a cola. Eu só vou testar. Gente, eu só vou testar com vocês. Pra vocês verem que vai dar certo. Porque eu nunca fiz, né? Então... Ah, espera, gente. Eu vou pegar uma colher. Vai lá. Gente, já achei. Agora eu vou colocar um pouquinho de água. Só um pouquinho. Agora... Fala, mulher, só me ver que corre, tá... Vem cá, dá um beijo. Ô, gente, já... Pra meu pop. Agora eu vou pegar nela. Tá. Não é claro, né? Deu certo. Ela tá meio melada. Deixa depois eu lavar a mão. Primeiro homem que eu me abri aqui. Nem parece, né? Nem parece, né? Aquela meleca que tava. Amanhã eu vou mostrar pra vocês como ela ficou. Agora eu vou fazer mais uma. Porque deu certo, né? Gente, eu mudei só um pouquinho de canto por causa do barulho. Pronto, ó. Tá aqui a minha slime. Deixa eu só derramar aqui. Que é a água. Pronto, tá bem boa. Ó, só fica um pouquinho grudenta e melequenta, mas passa 2 dias ela vai ficar bem boa. Gente, na hora que secou essa cola, isso tudo. Olha, não pode ter criança de 3 anos, não pode fazer. E de 1 ano não pode mexer em cola. Ninguém, nenhuma criança bebê pode mexer em cola. Sabe por quê? Eu estou fazendo porque minha prima está aqui do lado e olha. Gente, eu tô realizando o meu sonho. Estou terminando. Vou colocar um pinguinho, só um pinguinho d'água, só para tirar um pouquinho da cola. Eu molho minha mão na água gelada, passo na destilada. Agora sim, ela tá bem boa. Agora é só ficar desse jeito, ó. Agora é só ficar desse jeito. Agora faz 2 buracos com o seu dedo e coloca 2 pingos de cola. Que foi a mistura da cola com a água. Ficou assim. Foi a mistura, a cola com a água. Vai ficar bem mais grudenta. Aí coloca de novo 2 dedos. Agora só a gente colocou um pouquinho de cola, porque não conseguia colocar. Só fazer assim. Ó, ela gruda no chão. Ela nem gruda muito. Olha. Olha,
gente. Ela nem tá vendo. Mas ela saiu. Só fica meio manchadinho, mas depois passa. Porque eu tô em São Paulo. Eu tô em São Paulo, gente. Inscreva no meu canal. Agora, né? Ó, molho minha mão. Depois da minha mão molhada, eu coloco na cola. Depois coloco na água, né? E coloco na slime. A minha cola caiu. Gente, a minha mãe tá falando, né, mãe? Olha como eu fico boa. Ela tá meio assim, ó, porque eu coloquei água. Ela tá muito boa. Gente, ficou sem slime, então vamos terminar o vídeo por aqui, porque senão vai ficar grande. Então, E, gente, só uma coisa. Nós misturou a slime, por isso que ela está um pouco maior, tá? Aquela antiga tá com a nova, tá? Então, tchau.